espaço feminino no assunto o convívio com os animais de estimação. Meninas, a gente viu no bloco anterior aquele informativo, e uma das coisas que a Dani pontuou ali é que o cachorro não deve ser um presente, um bicho, um animal de estimação não deve ser um presente. Bia, você estava contando aí um fato interessante sobre isso, né? É, de uma pessoa que tinha perdido seu cachorrinho e no momento não tava nem com cabeça, nem ela queria fazer outras coisas na vida dela, e ela acabou sendo presenteada com um cachorro. Ela agradeceu o presente, né, e chegou e falou assim, olha, qual é o canil, porque eu vou devolvê-lo. E a pessoa se sentiu assim, achou que era um absurdo, todo mundo começou a questioná-la, mas ela, gente, eu estou sendo consciente, eu não tenho como, eu não estou no momento, né, querendo dedicar de 12 a 14 anos para esse animalzinho, né, eu agora, eu perdi o meu, cuidei, tudo bonitinho, mas agora eu quero poder viajar, fazer as minhas coisas. Né? Ser consciente. Que é uma opção de vida que claro, você faz, né? Claro. Você sabe que muitas coisas você vai ter que deixar de fazer para ser responsável. Um presente, um bicho. Se a pessoa disser, eu quero ganhar, né? Exatamente, eu quero esse, assim, mas a família se chegar toda sem quer, perguntar, show. É, mas geralmente todo esse caminho. É uma vida, né? É uma vida. Não é uma época do ano. Exatamente. Não é a Páscoa para você ganhar, dar um coelhinho e acabou a Páscoa, acabou o encanto. E como você disse, nem é um problema, um animal pode, de repente, você não tá bem naquela hora. Sim, exato. Não é? Você não tem estrutura para receber ele. É estrutura emocional, física para receber o animal. Exige toda uma dedicação, todo um cuidado. E uma coisa que é muito importante, a gente precisa delimitar. O que é normal pra gente, às vezes, não é normal pra ele. Então, tem coisas que a gente invade o espaço. Por exemplo, o uso de perfume, que o olfato deles é muito mais apurado que o nosso. A gente está sentindo num nível que é agradável, para eles aquilo é muito mais forte. Eu não compro qualquer material de limpeza. Eu não compro produtos específicos. É o herbal vet. É o que eu uso na minha casa, pela opção de ter o meu animal. Nada de cera, nada disso. Nada disso. Purificador de ânimo. Não pode. Não, é realmente essa visão que é necessária, né? Sim. A Graziella estava falando que a decisão dela, então, nesse momento, é altamente consciente. Parabéns por você. Obrigada. Sim. Claro, porque o cachorrinho ou o gatinho tem que fazer parte da família, né? Então, se você não tem essa possibilidade muito, de estar cuidando... Eu tenho uma amiga que ela abriu mão, assim, das viagens, a não ser que ela leve o cachorrinho com ela e, mesmo assim... Se for perto, porque se for muito longe, o cachorrinho também não aguenta, né? Não suporta. Mas ela abriu mão, ela tá sempre em casa, onde ela vai, ela tá com o cachorrinho, porque faz parte, ela tem como parte da família. Essa foi a opção da vida dela. Eu tomei a decisão de fazer viagens muito curtas por conta do meu cachorro. Mas foi uma decisão que eu assumi, porque a responsabilidade de tê-lo me levou a isso. Então, assim... porque eu fui fazer uma viagem, não era tão longa, mas fui fazer essa viagem e estudei um canil que pudesse hospedá-lo. E ele quando ele retornou, ele ficou muito mal. Ele não se adaptou bem, né? Entende? Aquilo definiu as futuras viagens. Então, assim, foi uma decisão minha. Então, até nisso, né? É por isso que a gente estava falando, né, Lúcia, sobre estilo de vida. Tem que saber qual é a sua disposição, o seu tempo que você tem para dedicar ao animal. Ele não é simplesmente um animal, ele é um ser que se sente, um ser que sente, assim como nós, né? Agora, é interessante a gente perceber, né, Tony, a questão do animal, da espécie, e... Porque cada espécie pede uma projeção para a saúde desse animal diferente, né? Diferenciado os cuidados, não é isso? Sim. Por exemplo, gatos não recebem todas as medicações que um cão recebe. Eles têm as particularidades, assim como uma ave não vai receber a mesma medicação que eles. Todos os processos de vacinação, vermifugação... são diferentes e adequados a cada um. Por isso que é importante você procurar um médico veterinário, porque às vezes você faz a medicação do animal por conta própria e aquilo causa um dano
é inestimável, assim. É, ele acaba passando por um processo que seria evitado se você tivesse primeiro procurado o médico veterinário. Até uma internação, ou em alguns casos o animal até morre. É óbvio. E é muito sério isso. Agora, Beatriz, em algum momento você acha que a saúde do animal interfere no adestramento dele, né? Sim, com certeza. Por exemplo, um animal que está se alimentando mal, aí você vê logo no condicionamento desse Sim. animal que tem alguma alteração, né? Teve um... Foi recente, né? Que a pessoa só procurou um veterinário porque nós vimos no treinamento. A gente começou a olhar, o cachorro estava mancando, né? E aí eu fui interromper, eu falei assim, olha, o seu cachorro está mancando. Ah, não, isso sempre acontece, depois faz exercício. Isso não é normal. Vai no veterinário, né, vai procurar fazer alguns exames, raio-x, porque esse cachorro tem algum problema, pode ser de uma displasia, alguma coisa do tipo. Mas não, que eu achei que era normal. Não, sentir dor não é uma coisa normal. Né? Então, tem pessoas que, assim, ou às vezes porque não quer gastar dinheiro com o veterinário, que aí eu falo, toda vez que vem falar comigo, você é veterinário, porque como eu tenho muito cachorro, já tive vários, você até tem alguma noção, mas tudo eu falo assim, gente, eu vou no veterinário. A minha cachorrinha, né, ela estava com dor de barriga, a princípio, uma dor de barriga normal, quando eu levei no veterinário, ela estava com linfoma. Entende? Então, assim, não é, pode ser uma coisinha simples, mas nem sempre. De repente, nessa coisinha simples, tem uma coisa muito grave. Né? A nossa sorte que a gente pegou no início, a gente conseguiu dar uma qualidade de vida para ela com quimioterapia durante um ano, mas ela poderia ter morrido em um mês, dois meses. Uhum. Se ficasse só naquela história, o pessoal fica ali em rede social, ah, faz isso, faz aquilo, faz aquilo outro, e você está matando o seu animal. E aí tem gente que faz, que às vezes não quer ver por causa do custo. Se eu levar no veterinário, tem que pagar. Sim, é um profissional, é um médico, né? Sim, só que exato. De animais, não é de gente. Agora, a importância dessa carteira de vacinação tá correta, né? É muito importante, até para o animal poder viajar, acompanhar o proprietário. E uma vermifugação também. A vermifugação também. Até na convivência com outros animais, para não ter nenhum problema de contágio. E uma coisa que é importante também é que a gente fala muito da saúde física, mas a gente precisa dar atenção à saúde mental. Não é porque é um animal que a gente não olha para esse lado. A gente precisa fazer um acompanhamento da saúde física e da saúde mental. E aí entra o papel do médico veterinário que trabalha com o comportamento animal junto com o adestrador, com o treinador, para dar todo o suporte também para a parte mental do animal. A parte emocional dele, ele vai reagir de acordo com o ambiente que ele está. Exato. Que é uma se coisa tiver, agressivo. Se ele estiver num ambiente de conflito, hostil, de coisa, ele vai se sentir também hostilizado. E provavelmente vai ser aquele animal, quando for passear, vai sair latindo para todo mundo. Falta de socialização. Uma coisa que está acontecendo muito é a humanização. Sim. As pessoas transformando o cachorro em humanos. Vestindo roupinha, botando lá na Aí eu falo o seguinte, a gente gosta do cachorro por ele ser cachorro, né? Por ele ser aquele indivíduo, né, diferente do humano. Por que você vai transformar um humano? Eu falo que não tem lógica. Eu acho lógica. Que aí é uma falta querendo tamponar uma outra Sim, falta. Sim, com certeza. É uma carência que ela está querendo completar. Uma carência. E quer transformar o bichinho num ser humano. Eu falei, então vai conviver com seres humanos. Agora deixa o cachorro. Ser cachorro. Ser cachorro, porque ele é feliz assim, gente. Né? Não vamos começar a transformar. Eu fico, às vezes eu olho cada coisa que eu falo assim. Vestido de baratinho. Não, eu já conheci o cachorro que tinha closet. Tinha uma cachorrinha, tinha oito closet, tinha oito biquínis. Não. Eu falei, eu não tenho oito biquínis, gente. Tem. Agora também existe mobiliário com sim, cama, criado sim. mudo, guarda-roupa, carrinho para passeio. Olha, não, o cachorro não é para andar no... Cachorro para ir no chão. É outro programa, né? É um outro programa porque, gente, não, é que assim, essa coisa... A gente tem que colocar duas coisas muito importantes aqui. Essa humanização, ela está numa via que ela é altamente prejudicial. Total. Tanto para o ser humano, porque está tentando lidar com uma falta que ele poderia resolver de uma outra maneira, mais direta, mais assertiva, e ele está fugindo daquilo, e também para o animal, que deixa de ser animal. Não é? Isso aí é uma coisa que muito séria. Perde a identidade. Total. Total. Meu Deus. Agora, eu queria só apontar uma coisa. Hoje eu vi uma cena.
Hoje meu dia foi assim, né? Bastante observações. Direcionadas. Eu ouvi uma cena que eu queria só comunicar para vocês aqui o seguinte, que é porque eu acho isso um absurdo. A pessoa pegou o animal e abriu a porta do carro e soltou o animal com guia e tudo, soltou o animal, fechou a porta do carro e foi embora. O animal, a pessoa foi embora, não viu como é que ficou o animal. O animal ficou emocionalmente, você sabe assim, ele corria a rua toda desesperada atrás daquela criatura que deixou ele lá, entende? Isso é um amor incondicional. Eles não pedem nada em troca e amam a gente. Não importa como a gente chega em casa. Você pode ser preto, branco, amarelo, verde, ter tomado banho, tá cheirando, tá fedendo. Ter brigado com ele. Ele vai estar sempre do teu lado. Gente, o apelo que eu queria fazer é o seguinte. Não faça isso e não permita, não apoie ninguém a fazer isso. Não dê essa ideia para ninguém. Não, leva para a estrada, abandona lá. Não faça isso. É um pedido, é um apelo. Não faça isso. É desumano isso. E existe lei contra isso. Maus-tratos. Contra maus-tratos. A pessoa, se você anotar a placa, conseguir anotar a placa... Essa pessoa pode ser punida, né, criminalmente, porque existe lei contra isso, contra maus-tratos. Eu não consegui ver a placa do carro. Porque era de surpresa. Foi um negócio que estava ali. Aquela coisa assim, a pessoa abre e vai embora. Eu já vi um filme de abrir e jogar uma bolinha para o cachorro correr. Nunca o cachorro foi correr para brincar com ele. Amarra no poste, amarra em porta de ONG, de hospedagem, portão. Abandona, marca banho, marca banho, paga o banho, solta em qualquer lugar, eles não vai têm no limite. Pet shop, paga o banho, paga, vai dar um telefone errado e vai embora desse cachorro. E cães de raça, tá? É. Eu só acho que isso é só sem raça definido? Não, tudo de raça também. Então, assim, a gente está aqui fazendo um convite, é que se você não tem condições, de todas as formas, né, para não ter um animal... Não tenha. É simples assim, é que nem a Grazi está falando. Eu não posso, não vou ter. Acabou. Ponto. Né? Yeah. E assim, isso é muito importante que está acontecendo aqui, porque é legal essa consciência. Porque eu estava ouvindo lendo um artigozinho que uma criança, um bebê nos Estados Unidos, era deixado com a babá e um cachorro. E esse cachorro começou a identificar os maus-tratos da babá com a criança. Quando os pais chegavam em casa, esse cachorro rosnava para a babá e latia. E os pais ficaram assim, mas ele é tão doce, o cachorro tão... Que comportamento é esse? E os pais decidiram deixar alguma coisa para registrar se havia algum problema. E conseguiram detectar. E na hora em que a babá gritava, batia na criança, o cachorro só não fazia mais porque o cachorro estava ali, entendeu? Impedindo que a coisa ficasse pior. Então, para você ver o quanto esses animais são bênçãos, maravilhosos. E a gente, assim, literalmente, né? A Bíblia, quando fala, ela é certíssima mesmo, justo. Aquela pessoa que é correta, a Bíblia diz, ela cuida dos seus animais. Então, fica aí a lição, né? Gente. Até na Bíblia tá, né? Tá sempre. Como ela falou, se você gosta do animal, né, gosta do animal, aproveita e vai ajudar o nosso projeto. Nós precisamos de voluntários sem cães também. Pelo próximo. Esse nome é fantástico. É fantástico. Guarda tudo. É pelo e é pelo próximo. É, também, muito legal. Né? E a gente precisa dos voluntários, como precisa de. Financeiramente também, né? Tá aí no vídeo. Tem nosso site aí, né? Tem tá, o site também. Pelo próximo, pelo próximo.com.br. Isso. E lá você pode cadastrar, faz a fichinha, é entrevistado. O animal também tem que ser castrado, né? Tanto o macho quanto a fêmea tem que ser castrado. Mas passa sempre socialização, feita de tempos em tempos. Bom, voltamos aí com vocês. Esse apoio a gente... Está sabendo aí que pode dar, assim como todos os contatos das nossas convidadas. Você que está fazendo aniversário hoje, está curtindo com a gente esse dia, felicidade. Pois ele nos resgatou do domínio das trevas e nos transportou para o reino do seu filho amado, em quem temos a redenção, a saber, o perdão dos pecados. E é o seu presente. Colossenses capítulo 1, versículos 13 e 14. Felicidade. A gente vai para o intervalo assim, volta já.
Música.